Olha aí, começou! Ó, então é assim, oi, Fábio. Olha os desafios. Então vai ser assim, ó. Hoje vai ser desafios que nós vamos propor para vocês. E aí, se vocês cumprirem o desafio, ponto para as crianças. Se não cumprir ou errar a resposta, ponto para as profs. E daí, no final, a gente vai ver quem que vai ganhar. Se são as profs ou as crianças. Beleza? Nossa, só... É impossível. Então, beleza. Agora todo vamos... mundo compreendeu? Faz ok. Faz joinha aí, galera. Aê, muito bem. Então, vamos lá. Agora pode abrir os microfones. Abre lá. Bom dia! Bom dia! Bom dia. Então, ó, primeiro desafio. Eu tenho aqui quatro cartas. Ó, ninguém nem tinha aberto a ver. Quatro cartas. Tá vendo? Uma carta aqui, tá vendo? Eu vou escolher essa. Não, não tem essa. Ó, essa da tia Fê, vamos lá. Agora que vocês, ó. A primeira, a segunda, a terceira. A terceira. Então, ó, vou pegar. Primeira, essa aqui. Peguei. Agora vai ser assim, ó. Eu vou mostrar. Essa aqui é das profs e essa é das profs. Tá? Essa que está comigo é de vocês. É de vocês. Com a tia Mônica, é minha e a tia Mônica, certo? A que tiver o um número maior, leva o primeiro ponto. Lá. Um, dois, três. Ponto para as profs. Começamos, gente. Eu não só fui com quatro. Ponto para as profs. Caralho. Eu vou ficar aqui para a gente poder tirar a máscara. Tira e eu fico. Tá? Olha lá, agora o segundo desafio. Eu quero que vocês peguem um álcool em gel aí na casa de vocês. Bora pegar! Corre! Pega o álcool em gel! Pega lá! Vai buscar o álcool em gel! Aqui, quem peguei aqui? Arthur Faria, Sara, pegou. Cadê o álcool em gel? Tem que todo mundo pegar, senão vai não vai pegar. Busca, corre. Se não, é ponto para as profs. Tem dois. Quem peguei mais? Álcool em gel. Pegou Maria Clara, quem mais? Cadê? Eu também já peguei. Luísa pegou, Maria Clara pegou. Otávio pegou. Maria Fernanda pegou. Maria Fernanda, Lucas, pegou o álcool em gel? Beatriz, pegou o álcool em gel? Abre a janelinha. Arthur, Rafael. Ô, gente, se não abrir a janelinha, não dá para brincar. Vocês vão perder ponto. Aí, Otávio pegou. Arthur pegou. Mas como que ela carregou? Pegou, Beatriz? Sim. Beleza. Então, ponto para as crianças. Olha lá, olha lá. Ponto para as crianças. Um a um. Um a um. Agora vamos ver os cabelos malucos agora. Como que estão? Abre a janelinha. Ô, Prof. Oi. Tem alguém me tirando da aula. Uai, galera, não vou tirar ninguém da aula, não.
A tia já tá vendo, hein, gente? Ela descobre e liga pra mamãe. É. Não é legal. Arquiteto, não quer mostrar o cabelinho? Deixa eu ver os cabelos marrom. Tia! Tia, mãe! Oi! Fala, Maria Clara! Olha meu cabelo! Ô, oh, amor, tá fechado nessa tela. Dá um F5, filha. Olha aí, que legal. Olha que lindo. Vamos começar aqui pelo Arthur Rafael. Ficou lindo, Lara. Vai lá, Arthur Rafael, mostra os seus cabelos. Fica assim, ó, vira do lado assim, ó, pra nós vermos. Olha que legal. Olha aqui pro meu tio. Aê! Era aí, Arthur, tá fechado sua... seu microfone, Arthur Farias. Eu? Não, o Arthur Farias, tá fechado o microfone, ele tá falando. Eu abri. Aí. Eu tava falando com a minha avó. Ah, então tá bom. Então mostra aí. Minha mãe, Maria Clara, o seu tá não está aberto a câmera. Eu não tô no... Olha lá, Arthur Farias, só duas cores no seu meio cabelo. Que lindo! Muito bem. Comei um azul. Maria Fernanda, você tá linda. Tá saudável. Eu coloquei uma faixa preta e pintei o meu cabelo de preto. Ficou chique demais. Deixa eu ver. Vira assim ó, a cabeça pra gente ver bem de pertinho seus cabelos. Mas o quê? Ai, aí a Pietra chegou, olha o cabelinho da Pietra, que linda! E aí, Beatriz, mostra os seus cabelos, Beatriz Veiga. Todos coloridos, olha lá, ó, tem rosa, tem... Travou, Beatriz? Chique! Beatriz. Ah, mostra o seu cabelo pra gente. Mostra. Ai, que lindo. Tem até a gente aqui em cima. Que bonitinho. Parabéns. Maria Fernanda, quer dar uma voltinha pra gente ver a belezura? Tá chique, Maria Fernanda. Ai, que lindo. Parabéns. Então, tia Mônica, você acha que dá para dar ponto ou não dá? Eu acho que dá para ponto para as crianças, hein? É! Olha só, vocês acham que a gente merece ganhar ponto? Não, cadê os enfeites? Eu disse que não. Não, elas não fizeram nada. Quem veio o ponto? Não fui eu, não. Mas é, vocês não merecem. Vocês não merecem o ponto. Pera nada, fala que isso é luz. Isso é luz. Ela foi... Lara, ah, a estrelinha na cabeça? É, a cabeça é duas estrelas na cabeça. É. Mais ou menos. Aí lá, Lara, mostra o seu cabelo atrás, tá bem lindo. Vira lá. Dá uma voltinha. Aí, luz na passarela, que lá vem ela. Aê, lindo! Parabéns! Lucas, você consegue abrir a janelinha? Lucas! Arthur Pérez, consegue abrir? E Márcio, consegue abrir a janelinha? Estamos tentando aqui o... Pois, está me ouvindo? Estou ouvindo, só não vendo. A câmera não está entrando. Eita. Desliga essa caneta, Bia. Tá, a gente vai mostrar. Depois ele mostra. É, depois ele mostra o cabelo. Agora mais um desafio.
Sai que a mãe vai tentar. Sai daí para a mãe tentar achar. Olha só, deixa eu abrir o pote com tampinha. Vamos ver. Quantas tampinhas? Olha só. Quantas tampinhas vocês acham que tem? A prova vai perguntar um por um. A Tia Bela vai perguntando. Calma aí, um por um. Arthur Rafael, quantas tampinhas você acha que tem aqui no pote? 20. Vamos voltar aqui, ó. 20. Arthur Pérez, você está nos ouvindo? A Mônica, fala com ele. Arthur, você está ouvindo a prof? Saiu. Ah, saiu, tadinho. Luísa, quantos tampinhas, quantas tampinhas você acha que tem aqui no pote? 19. 19. Luísa, 19. Ó, se uma criança acertar, é ponto para as crianças. Se ninguém acertar, ponto para as provas. Ok? Tá lá. Lara, quantas tampinhas? 22. Ai, Jesus! Vou gravando os números que vocês falaram. Arthur Farias, quantos você acha que tem? 3! 21! 20! Otávio, quantas tampinhas você acha que tem, Otávio? 31! Maria Fer, quantas tampinhas? 15. Oh, Arthur Pérez, olha o cabelo maluquete do Arthur Pérez. Ali, ó. Oi, tudo bem? Beatriz. Aí, tá lá. Beatriz, Eidan, quantas tampinhas? 26. Lucas, quantas tampinhas, Lucas? Acho que o Lucas caiu. 21. Pronto. Olha lá. Pietra, quantas tampinhas você acha que tem? 15 também. 15? Bom, grava aí que você falou 15. Inácio, quantas tampinhas você acha? Inácio. Quantas tampinhas, Inácio? Ah, tô ficando de uma assunto. Consegue ver, Inácio, prof? Inácio? Arthur Pérez, quantas tampinhas você acha que tem? É umas 22. 22. E o próximo? Maria Clara, quantas tampinhas você acha que tem? Acho que ela também caiu na internet, ó. Os dois. Não, mas o Lucas está ouvindo. Maria Clara, você está ouvindo a Prof. Ber? Não está. E o Inácio? Inácio, você está ouvindo a Prof? Inácio, está ouvindo a Prof? Não responde a pergunta. Então vamos ver aqui, ó. Quem que acertou? Se o ponto vai para as profs. Vai pôr aqui, ó, para eles verem. Conta um para as profs, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, 12, 13, 14, 15,
16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Lele! Conta pra quem? Quem que ganhou agora? Ah, dois. Estamos empatados. Empatados. Agora vem uma. Deixa eu abrir aqui a chave. 22 foi o que, tipo? Tá bom, eu tô com uma cara de 20. Eu sabia 22 que 22. Atenção! Quero ver quem vai. Que todo mundo sabe que é charadinha. Eu sei. Queremos a ajuda de pai e da mãe? Não pode. Pode, tia amor. Pode. Tá entendendo. Pode. Travando. Da vó, pode. Pesquisar na internet? Pode. Então vamos lá. Primeira charadinha. Bem fácil, ó. Aí eu vou tirar aqui, né, pra falar. Ó, o prof vai tirar aqui só pra falar a charada, ó. Qual é a coisa, qual é ela, que tem uma perna mais comprida que a outra e noite e dia anda sem parar? Qual é a coisa, qual é ela, que tem uma perna mais comprida que a outra e noite e dia anda sem parar? Fala, Pietro. Fala. Relógio. Professor. Volto para as crianças. Volto. Acabou o desafio, mano. Volto para as crianças. Agora outra charadinha. Essa vai ser difícil. Vamos ver. Ela não tá vendo nada. Essa vai ser difícil, peraí que eu tô escolhendo a difícil. Tem coroa, mas não é rei. Tem raiz, mas não é planta. Abacaxi. Abacaxi. Não é abacaxi. Vai, mais uma chance. Ó, tem coroa, mas não é rei. Tem raiz, não é planta. Fica aqui, ó. Fica na boca. Dente de novo. O que, que é? Dente. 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 Volto para as crianças. E pro Leão. Tá caindo. Vamos lá, vamos lá. Acertou, ó. Acertou, mas criança. Oh, vocês estão na frente! Tá quatro. Dois. Quatro para as crianças, dois para as profs. Olha, olha. Vamos fazer o boia fundo? Agora, depois a gente volta na frente. Agora nós vamos brincar de boia e afunda, tá? Então, aqui, ó, tem uma vasilha com água e eu vou mostrar os objetos. Aí vocês vão me dizer se ele boia ou se ele vai afundar. Se vocês acertarem, ponto para vocês. Se errarem, ponto para as provas, tá? Legal, entendi. Vamos lá, o primeiro, um parafuso. O que vocês acham? Boia ou afunda? Não. Afunda. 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 Então, olha lá. Aí, vamos ver se aqui. Isso. Ó, vamos ver se vai afundar. Ponto! Ele gosta de. Nós estamos perdendo, gente. Olha lá. Vem, uma vai boiar ou afundar?
Voltei. Gostou? Fala, voltei. Voltei. Boa! Voltei, isso. E nossa, agora tá conseguindo ouvir a prof? Sim. Sim, e o Inácio? Ah, essa tampinha, eu vou colocar assim em pé. Essa tampinha vai pular ou vai afundar? Em pé! Olha! Vai afundar! Vai. Arthur, Rafael. Rafael, boia ou afunda? Arthur, Rafael, afunda. Afunda. Luísa, boia ou afunda? Boia ou afunda, Luísa? Boia. Boia. Lara, boia ou afunda? Boia. 2-1. Vai ganhar o que tem que vencer mais aí. Otávio, boia ou afunda? Afunda. 2-2. Empatou. Beatriz, boia ou afunda? Eu. É. Boia ou afunda? Yeah. Eu estou na classe. Hã? Eu estudo, né? Boia, 3. Pietra, boia ou afunda? Boia. 4. Arthur Falquias, boia ou afunda? Boia. 5. Arthur Pérez, boia ou afunda? Boia! Deu uma pança, Fácil, boia ou afunda? Maria Clara, boia ou afunda? Não, Matheus. Matheus Guerreiro, tá escutando a prova? Vamos logo. Matheus Guerreiro. Então, ó, a maioria falou que boia. Vamos ver. 1, 2, 3. E... Boia. Olha lá, não tenho.
Tá falando. Olha lá. Agora, vocês vão pegar aí na casa de vocês alguma coisa que tenha cor amarela. Cor amarela! Amarela! Otávio! O que mais? Pega lá alguma coisa que tem uma cor amarela. Corre! Eu aqui! Essa aqui a Luísa pegou! Eu peguei! Arthur Farias, você pegou? Peguei! Tá fechada a sua janela para Bruno. Olha lá, Arthur Pérez. Aí, Arthur. Arthur Pérez! Bruno Você tá me vendo? Não, amor, só te ouvindo. Eita! Uma coisa aqui! Agora! Arthur Pérez pegou! Mostra, Arthur! Maria Clara! Maria Clara pegou! Ele tem fatia, você está falando? O quê? Pegou. Boa, Maria Clara! Matheus, tá ouvindo? Nada, perguntas, gente. Perguntas que agora dá para ver. Mônica, tá fechado ainda? Despo! Mônica, o Arthur tá fechado? Oi? O Arthur tá fechado? Tá fechado, vó. Então, não sei o que tá acontecendo. É a internet que tá mostrando cinza pra gente. Aqui tá verde. Vou dar um F5. Vai, tá. Pronto, vamos lá. E agora? Presta atenção na pegadinha. O que é dá um pulo e se veste de noiva? É uma coisa que vocês gostam muito de comer. Pipoca. Aí, mais um ponto. Mais um ponto. Agora, o que é que nasce grande e morre pequenininho? Lápis. Boa, lápis. Muito bem. Tá bem. Eu não sei. Agora eu quero. Essa é difícil. Pode chamar a avó, o vô, a mamãe, o pai. Essa é difícil. Olha lá. Bota aqui. Sou mais vasto do que o mar. Significa que é maior, tem maior quantidade. Areia? Opa. Ninguém me pode ver, ninguém pode enxergar. Todo mundo é meu lugar. Ele mora em todos os lugares. Não tem um lugar que ele não está. E sem mim não pode viver. É! Gênio! O ar é um mundo, né? É um mundo que... Arthur, cuidado. Mais sabido, assim. Terceiro ano! Agora é mímica! Mímica! Deixa eu ver. Ó, agora é mímica. Tá? Quem tem condições de olhar no chat, olha que a Prof. Ber vai mandar a mensagem
Vou mandar uma mensagem privada. O que você vai mexer? Eu tô de olho no chat. Eu também. A Fiber mandou para você, tem que imitar. E para mim tem que adivinhar. Tá dando para ver o Arthur? Ele não tá vendo nada. Não. Não, Arthur, tô vendo. Aqui, ó. Ah, tá. Tá vendo aqui, ó. Tô vendo o Arthur, sim. Agora, é pra imitar o que ela colocou? Não, é o Arthur Rafael. Eu tô colocando pela ordem. Ah, tá. Arthur Rafael, você está ouvindo? Tô. Pode imitar que os amiguinhos vão tentar adivinhar agora. E agora? Eu quero ver quem vai fazer ponto. Se sou eu e a Tia Mônica ou você. Tem que adivinhar. Pede ajuda aqui, Rafael. Abre aí o seu jogo. Olha lá no chat, Arthur Rafael. Ô, tia, que tá com muito raiva, mãe. Não é pra conseguir sentar direito. Abre o seu microfone, Arthur Rafael. Vai lá no seu chat, ajuda para todo mundo, para ver se eles conseguem adivinhar. O que é para fazer, tia? Olha no seu chat. É para imitar? É! Olha lá, vai do Rafael, presta atenção! Aí! Que é, Denis, galera? Acertou! Concurso agora! Quero ver quem é que tá aí com esses cabelos lindos e maravilhosos. Quem é que vai dançar e não vai perder o ritmo? Quero ver. Levanta agora, afasta a cadeirinha em pé pra gente dançar. Quero ver quem vai aguentar o ritmo. Só pode parar a hora que a Tia Mônica vai achar o som. Mão na cabeça, mão na cintura, cabeça frente, jogo atrás. Agora ninguém pode se mexer e safar. O braço pra cima, o braço pra frente, jogo atrás. Agora ninguém pode se mexer e safar. Olhando o andando, Agora pode se mexer e estar lá.
Volta, não. Toda a cabeça, descendo as mãos. Quero saber como consegue ficar parado. A gente vai ter que parar. Vai acontecer. Ninguém aqui pode parar. Eu vou soltar pra terminar. Vale. Aê! Peraí. Vamos ver. Eu sou tímido. Mais uma! Peraí, oi, Inácio! Oi! Que bom que você conseguiu! Oi, Atoma! Peraí, que as internets que deu uma travada. Só tem o Inácio. A Lara. Agora o Arthur. E o Inácio caiu. Calma aí, eu vou pôr outra. Foram bem, ponto para as crianças. Ponto para as crianças. Foram bem, vamos lá. Vou pôr outra aqui. Ai, cansa. Vamos lá no fôlego, que é para eu ficar cansada aqui. Deixa eu abrir. Preparando. Tira o óculos que embaçou. Chegou até a embaçar o óculos. Preparada, mãe? Essa é a batalha dos movimentos. Peraí, peraí, calma aí. Ah lá, vai começar. Essa é a batalha do movimento. Essa é a batalha do movimento. Mexendo nos pés sem parar o momento. Mexendo nos pés sem parar o momento. Os pés, os pés. Yeah! É isso aí. Mexendo o corpo todo, todo, todo. Vai lá, de novo. Olha que delícia. Que delícia. Essa é a batalha do movimento. Essa é a batalha do movimento. Mexendo as pernas sem parar. Mexendo as pernas. Mexendo as pernas sem parar. As pernas. Os pés. E agora as pernas. Yeah! É isso aí. Todos cantando sem parar. Essa é a batalha do movimento. Essa é a batalha do movimento. Mexendo com o corpo, se mexendo com o corpo. Mexendo com o corpo, sem parar o momento. Ó, oh, os pés, as pernas. Agora o bumbum. Yeah! Muito tempo. Ai, cansando, cansando, sem parar. Mexe o corpo. Essa é a batalha do movimento. Essa é a batalha do movimento. Mexendo os braços sem parar o momento. Mexendo os braços sem parar o momento. Os pés, as pernas, o corpo e o braço. Muito bem, crianças. Continue cantando. É isso aí. Essa é a batalha do movimento. Essa é a batalha do movimento. Mexendo a cabeça sem parar o momento. Mexendo a cabeça sem parar o momento. Os pés, as pernas, o corpo. Os braços. E agora a cabeça. Muito bem. Mexendo sem parar. Essa é a batalha do movimento. Essa é a batalha do movimento. Mexendo os corpos sem parar o momento. Mexendo os corpos sem parar o momento. Os pés, as pernas, o corpo. Os braços. E agora o corpo todo. Muito bem!
fazer mais uma charadinha, certo? Eba! Mônica, cadê o seu lugar? Ah, peraí, vamos achar a charada. Peraí, vamos descansar. Toma uma aguinha, vai lá tomar uma aguinha se quiser. Que a Flor vai achar assim. Ai, que linda, vem cá pra eles verem você. Ah, não tá chegando aqui. Ó, oh, quem vem, fala oi, vai lá. Ah, não, fala oi. Opa. Opa. Bom dia. Bom dia. Tudo bem com vocês? Oi, tudo bem? Tudo! Estamos preparando a nossa aula também, tá bom? Olha, que legal! Um beijo, estou escutando, participe bastante, tá bom? O prof não consegue pedir isso. Tchau! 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 Tchau. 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 Muito legal! Leva lá, já acabou. Olha as cartas, Liliana! Então vamos lá. Essas as cartas do chapeleiro, a prova vai colocar aqui, ó. Ah lá, deixa eu ver, vamos lá. Ver qual que você fez. Vai descansar mais uma rodada de charada. Que a próxima vez você fez. Vamos lá. Mário. Essa fez. Ah, tá. Ó, vou tirar aqui pra falar, porque eu respiro. Olha lá, ó. O que é, o que é. Ouro não é, prata não é, abre a cortina e verás o que é. Sol. Não, vou ter de novo. Ouro não é, prata não é. Mundo. Abre a cortina. Prata não é. Aqui também, deixa eu ler. Olha lá. Ó, carinho. De comer. Banana. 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 Banana, ó. Ouro não é. Você diz, Pietra. Você diz, Pietra, banana? Foi a Lara que disse. A Lara, né? Banana, ponto para as crianças. Essa é a nossa criança inteligente. Muito inteligente. É, sabe ontem, a prof fez com a turma do segundo ano da tarde. Sabe de quanto que eu perdi? Não. 32-2. Meu Deus! Estava! Não, a prof, só eu. 30, eu consegui perder, gente. 32-2. É, mas se continuar assim, não vai ser muito olha, diferente. Vexame, vexame. Tá aí chorando. É. Vamos lá, então. Mais uma. É, ó, não foi o Arthur, ó. Pérez. Tem um monte de gente que caiu, né, gente? Que dó. É porque... Prof. Bear. Prof. Bear. Oi! Tá me vendo? Não tô te vendo, mas estou te ouvindo. Então, tá bom. Tá? Que pena. É porque nós ficamos sabendo que caiu diante da chuva um transformador. Então, pode ser isso que a internet está ruim. Ô, prof, tá? Prof, eu tô tendo que fazer algo no celular, por isso. Aqui em casa queimou o portão e o telefone. É, né? A Pietra também tá falando. Eu também precisei fazer algo no celular. A internet não dava. É, né? É, o Inácio também, né, Inácio? A minha mãe não conseguia abrir o portão da minha casa. Ainda bem que deu certo. A Pietra tá no celular, Pietra? É? Mas vamos eu lá. Eu também tô no celular. Também, né, Maria Clara? Esse que não? Olha lá, essa é mega fácil. Tá bem. Ó, mega fácil. Está no meio... Do ovo. Gema. Gema. Ovo. Você acertou. Eu vou ler do ovo. As crianças. A letra V. Tem ovo, o V, o e o V. Gema. Ó. Não, o gente, V. Ó. O. Olha lá. Ovo. O que que tá no meio do ovo? Acertou. Olha lá, mais um. Mais clássicas. Qual é a coisa?
qual ela é? Que tem dentes e não come, tem barbas e não é homem. Qual é a coisa? Qual alho. Ela é? Que alho. Barba... alho. Alho. Alho, alho, alho. As crianças vieram todas, Mônica! Alho! Para as crianças! Fui! Eu te abeiro, ó! Fui! Vamos ver lá. Deixa eu ver aqui. Aqui. Olha, essa também é mega difícil. Muito difícil. Agora nós vamos ganhar ponto. É, agora é nós duas. É, nós ganhamos. Vamos ver lá. Ó. Tem capa sobre capa. Mas quem as quiser tirar, não escapa de chorar. Quem é? Quem é? Quem é? Vai, Luísa, fala! Cola! Olha isso! Que? As crianças! Oi! Falamos que a gente ia ganhar, né? A Mônica está aqui! Oi! Uma vez eu tava olhando para a cebola, tava fazendo uma coisa nela. E aí, uma hora, os meus olhos estavam ardendo. É, ela faz isso com a gente, faz chorar. Vamos contar os pontos, ah, então? Contar os pontos, não, muito vexame, tia Bia. Não, vamos ver o vexame que as prof. Ber e a Mônica passaram. Vamos ver, ó. Olha, tia Bia, ó. Zero mais zero, zero. Um mais um, dois. 20 pontos para vocês! Uhul! E nós duas? Ai, eu te abriro, ó. Dois pontos. Dois pontos. Ela é baixinho. É, dois pontos. Quem ganhou? Quem ganhou? Lisa! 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 Galera, amanhã, no horário marcado, tem o drive-thru. Nós esperamos vocês para ver bem de pertinho vocês, tá bom? Pra mais um pouco de saudade. Um pouquinho, ó. Beijo! Feliz dia com os professores para vocês. Vocês já foram muito especiais. Feliz dia, amor. Obrigada! Pronto! Beijo! A Pia tá aqui fora. Até a próxima! Tchau! Prof! Alô! Oi! Tchau, prof! Posso ver uma charada pra vocês? Hã? Posso ver uma charada pra vocês? Pode! Que vez! Ah, que legal! Então lê aí, Pia! Peraí, por que o galo canta de olhos fechados? Para de novo. Pera, não é. Pera, deixa eu achar um aqui. Tá. Eu li errado. Ah, é por causa que tem um monte de coisa de cúmulo aqui. Então fala, amor. Aqui. Qual é o nome do carro que mostra que vai chover? Nome do carro que mostra que vai chover? Quem vai dar dica pra gente? É o carro sem cabeça. É o carro sem cabeça, Pietra? Não é, Otávio. Qual que é, Pietra? O Celta preto. Gostei dessa, Pietra. Bom, agora tchau. Vamos se arrumar para o almoço. Bom tchau. Saudade. Que linda. Obrigada. Olha o chat. Olha o chat. Tchau. Nossa, que lindo. Olha o chat. Pietra. Obrigada. Pietra. Muito obrigada. Ó. Depois me liga. Certo. Tchau, meus anjos. Tchau. Para de gravar. Depois me liga, Pietra.